tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Então, gente, hoje eu venho com mais um videozinho pra vocês. Hoje é domingo, dia 29, né, de novembro, gente do céu. Mês que vem já é Natal, ano novo, tudo, meu Deus do céu, o ano tá acabando. E agora são 7h18 da manhã e eu já estou acordada por aqui porque eu estou um pouco ansiosinha. É porque eu tô acostumando também a acordar cedo, gente. Essa semana eu acordei a semana toda 7 horas. Eu quero muito acordar. Pra mim, 7 horas é cedo. Eu acho muito bonito aquelas pessoas que acordam 6 horas, que vai fazer tudo, sabe? E não fica com sono. Eu, se eu acordar 6 horas, eu não presto pra nada. Quando der 9 horas, eu não presto pra nada, entendeu? O sono bate. Então, eu tô acostumada a acordar pelo menos 7. E é isso. Então, gente, Hoje eu vou gravar um vlogzinho pra vocês de tudo que vai acontecer aqui hoje. Que é quando você já deve ter visto no título do vídeo. Continuação da obra. Hoje a gente vai colocar o piso, né? Mais uma etapa. Falta pouco pra acabar essa obrinha aqui. Dessa parte, pelo menos. Meu marido já acabou de rebocar. Quase acabou. A principal parte, né? Faltou só a partezinha do ar-condicionado que é mais chatinha, então ele vai deixar pra rebocar essa partezinha semana que vem, junto com a outra áreazinha lá, que eu vou já mostrar pra vocês. E ele já rebocou a parte da pia, o corredor todo, que era o principal. E aí agora, hoje, a gente vai colocar os pisos. A gente não, ele. Eu só vou ajudar. Então, tô fazendo um cafezinho ali. Quando ele acordar, a gente vai lá no centro. Preciso comprar duas caixas de cerâmica, uma caixa de cerâmica branca pra pôr na pia e uma caixa de cerâmica dessa aqui, que já tem só 7 cerâmicas ali, não vai dar pra colocar tudo, né? Então eu preciso comprar duas caixas de cerâmica, argamassa, rejunte, esse tipo de coisa, né, gente? E eu estou super empolgada porque eu queria muito que essa obra acabasse. Queria muito, muito, muito mesmo. E é isso, gente. Esse vai ser o nosso domingo. Não queria mudar nada, não queria ir pra lugar, não quero ir pra lugar nenhum, eu quero ficar em casa e concluir essa etapa da obra, porque eu quero muito passar a virada do ano já sem negócio de obra, sabe? É, pelo menos o básico ali, tudo feito, no negócio de... Gente, eu e meu marido, a gente já passou por 3 obras. A primeira casa teve um monte de reforma, a segunda casa a gente construiu, então foi obra, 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 obra. Mudamos pra cá e foi mais uma obra, gente. Então, tô cansada de obra, sabe? Vocês não têm ideia de como é estressante, de como dá trabalho, de como demora, sabe? Só quem passou por uma obra vai me entender. E eu passei por 3 já. Mas é isso, gente. A gente não tem que reclamar, né? Tem só que agradecer a Deus por estar conseguindo fazer as coisinhas da gente. E eu tô feliz que a gente tá conseguindo acabar aqui. E é isso, gente. Eu falo demais, né? Então, vou acabar de fazer o café ali. Na verdade, acabou de fazer na cafeteira. Vou adoçar ele, colocar na garrafa. Vou lavar, colocar uma máquina de roupa pra bater. Pra mais tarde eu estender. E é isso, gente. Eu vou gravando pra vocês alguns takezinhos, tá bom? Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Não esqueça de deixar o like pra mim, gente, que é muito, muito importante. Tá bom? Se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. Vem fazer parte da nossa família. Gente, a minha casa hoje tá assim. Olha eu, olha os... Minha casa na manhã se desarrumada, como vocês sabem, né? Tá com poeira. Entendeu? Mas não tá muito bagunçado, ó. Liguei aqui minha árvorezinha de Natal. Montei aqui a mesinha do café da manhã. Isso aqui, gente, são mangas que meu marido ganhou ontem, ó. À noite. Finalzinho do dia. A mãe do amigo dele chamou ele e deu essas mangas aqui pra ele. Isso aqui eu vou dar pra minha sogra. É manga, né? Eu separei uma parte pra dar pra elas e deixei essas aqui pra gente. Daqui a pouco eu vou entregar essas mangas pra ela. E é isso. Ó, aqui tá a mesinha do café. De resto tá arrumadinho. Eu só tenho que fazer faxina pra tirar poeira, mas eu não vou fazer hoje, porque hoje é obra, né? Aí amanhã eu vou faxinar aqui. Olha isso, gente. Como que está aqui. O corredor tá todo rebocado, ó, ele rebocou todo. Não sei se no vídeo anterior já tava rebocado essa parte, não lembro, gente. Mas tá toda rebocada. Isso aqui é roupa que eu tirei lá do quarto, que eu vou já lavar. Botar na máquina pra lavar. E tem mais roupa aqui, ó.
E aqui também, gente, ó, rebocou essa parte inteirinha. Falta botar a tomada que ele já até comprou. Tá aqui, ó. As tomadinhas. Tá vendo? E, ó, rebocou tudo. Falta só essa parte aqui do ar-condicionado que eu falei pra vocês. Só que ele vai fazer isso semana que vem. Porque tem que tirar o ar-condicionado, tirar o gás, sabe? E dá muito trabalho. Aí ele vai fazer isso semana que vem, quando for rebocar esta parte aqui, entendeu? E essa parede aqui também, da máquina. Do banheiro, na verdade, né? E é isso, gente, ó. Rebocou essa parede inteirinha. No vídeo anterior não tava rebocado, só tava até metade. E agora tá toda rebocada. E aqui também. E ele rebocou aqui de baixo também. Tá bom? Aí hoje a gente vai colocar os pisos aqui. Dois pisos. Aqui também, na bancadinha. Aqui vai ser preto, aqui vai ser branco. E o piso aqui na lavanderia. Aqui, gente, eu falo que é uma lavanderia, mas não é, né? Eu tava pensando ontem. Lavanderia é aqui. Nesse degrauzinho. Tá uma zona? Tá uma zona. Mas isso aqui é lavanderia. Eu vou colocar uma prateleirinha ali. A máquina tá aqui e a minha lavanderia é aqui. Aqui é o cantinho do meu marido, que tá uma zona, que depois ele vai arrumar. Tá bom? Aqui é o cantinho barra do meu marido, barra do Arthur. Porque ele passa o dia inteiro aqui nesse tubo se balançando. Igual um senhorzinho. Se balançando e assistindo seus desenhos, gente. Isso mesmo. E aqui, gente, é como se fosse uma segunda cozinha. Aquela outra cozinha eu uso pra cozinhar e tal. Essa cozinhazinha aqui eu uso pra lavar louça, pra cortar carne. Pra esse tipo de coisa eu faço aqui, gente, nessa parte, entendeu? Então é como se fosse uma segunda cozinha, né? E é isso, amores. Falei demais. Ó, ele vai colocar o piso aqui nessa parte inteira. Aí quando for amanhã na minha folga eu vou começar a pintar aqui essa paredona aqui, gente. Vou pintar essa parede toda até o final, ó. Tá toda feia, tá vendo? E aí depois venho pra essa e aqui. E é isso. Chega de falar. Vou agora, ó, colocar essas roupas na máquina. Meus amores, tô cansada. Acabamos de chegar. Eu nem gravei pra vocês, eu até esqueci, gente. Depois daquela hora eu me arrumei, acordei o Arthur, fiz mingau. Quer que eu abra o Kinder Ovo aqui pra ele, o pai dele deu? Tô cansada que eu tava carregando as coisas do carro. A gente foi no mercado, comprou algumas coisinhas. A gente foi no mercado, comprou algumas coisas que tava faltando. E foi comprar também a cerâmica. O coisa cara é cerâmica. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Deixa eu abrir isso aqui logo pra ele, que ele tá aqui todo ansioso. Pera aí. Gente, eu vou tirando aqui, mostrando pra vocês que já vai dar 10 horas. Ainda vou fazer almoço. Vou ajudar meu marido ali. Então é rapidinho. Comprei uma bandeja de coxa. Comprei uma mortadela que eu adoro, gente. Pra mim. Meu marido não gosta, comprei pra mim. Comprei essa linguiça. E essa bandejinha de sassami, ó. Que é os peitinhos de frango, né? E foi isso de mistura, assim, que eu comprei. Aí eu comprei. Essa esponja tava na outra sacola que caiu, né? Ó, tu tá ali comendo o Kinder Ovo dele. Compramos. Eu comprei esse salgadinho, que às vezes o Arthur sem vontade, sabe? Eu comprei pra deixar ali no armário, quando ele quiser. Comprei três, ó. Dois desse. E um desse. Compramos bolachinhas wafer, um de chocolate e um de morango. Ó. Deixa eu ajeitar aqui, porque tá uma zona. Peguei um creme de leite pra fazer salsicha, no molho eu gosto. Um quilo de ouro. Um arroz. Um pacote de massa pra bolo, porque eu gosto de fazer um monte de receitinha com essas massas. Um fermento. E também comprei isso aqui, gente, que eu adoro. Pra beber agora no almoço. Um Aquarius Fresh. Sai. Ó. Aí é isso que tinha nessa sacola. Cuidado pra não derrubar, filho. Aí peguei coentro. Banana. Meu marido tá tomando vitamina todo dia de manhã antes do café. Cebola. E laranja. Ele faz uma vitamina, gente. É uma mistureba de banana com laranja, achocolatado, leite. Ai, esqueci. Um monte de coisa. Aqui é laranja.
Aí nessa sacola aqui, eu tô mostrando assim meio uma bagunça, né, gente? É porque eu tô com pressa. Ó. É, amor, comprei um pacote de absorvente. Que eu tô quase naqueles dias. Comprei uma água sanitária dessa mais baratinha mesmo, pra limpeza diária, ó. Mais uma esponja, uma pedrinha pra lavar o banheiro e colocar. Eu adoro essas pedrinhas. Um desinfetante também pra passar pano. Esse aqui, ó. Comprei uma pasta, essa aqui de coco, pra limpeza, né, da pia. É, lâminas. E por último, não, mas tem um creme dental também. E um detergente desse grande aqui, ó, de 2 litros. E de comprinhas de mercado foram isso, gente, ó. Foram essas as comprinhas. Tá bom? Vou mostrar pra vocês agora o que eu comprei de material. Aí, gente, eu comprei dois pacotes disso aqui, ó. Que é argamassa. Acho que é o nome é esse. Pra colocar os... É argamassa o nome? É. Dois pacotes de argamassa. E duas caixas de cerâmica, gente. É, essa aqui é uma caixa branca. E essa aqui, ó. Pra colocar no corredor. E dois pacotes de rejunte. E foi isso. E é isso, gente. Vou guardar essas coisas, vou estender roupa que tá na máquina, que eu deixei batendo, vou trocar de roupa. E vamos começar a obra aqui, vou ajudar meu marido, vou fazer almoço, essas coisas, gente. Então não vou voltar agora, mais tarde eu volto com algumas atualizações, tá bom? Até mais tarde. Que diferença. Ele já colocou aqui a cerâmica da parede. Falta o rejunte, né? E falta a tomada, que também tá ali. Falta só ele instalar, mas isso aí depois ele faz. É, depois colocar os pisos. Mas eu amei. Estou apaixonada. E é porque tá tudo sujo, né? Aí eu vou limpar. Vou colocar o rejunte. Eu acho que é eu que vou colocar o rejunte. Aí quando ele acordar, ele vai fazer essa parte aqui, ó. Vai ser preta, essa bancada preta. Tá bom? E vai começar a botar o piso aqui do corredor, gente. Tá bom? Ó, é aquela cerâmica ali que vai ser a cerâmica do... Hoje eu lavei a louça do almoço aqui na pia daqui da cozinha mesmo. Aí tá aqui, ó. Vou já guardar. Tá bom? Tenho que levar esse pote ali, restos de comida que fui juntando. Pra lá pros cachorros, né? E é isso, gente. Ainda bem que eu lavei logo a louça. Também deu uma limpada no fogão. Mas a casa tá cheia de poeira, entendeu? Não adianta. Depois que acabar tudo isso aqui, eu tenho que lavar a casa pra tirar esse pó. Porque é uma coisa que não tem jeito. Só varrer, passar pano, não sai tudo, sabe? Mas é isso, gente. Agora eu vou lanchar, vou comer uma manga. Mas não essa, vou comer uma que tá gelada. E depois eu volto com mais atualizações. Então é isso, meus amores. Eu vim finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o meu like, gente, que é muito importante. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo. Beijo.